Aí, rapaziada, aqui o cara vai mexer em tudo, hein? E a mulherzinha que tem até um café, tá? Aí, ó, profissional, hein? Chama, papai. E aí, rapaziada, a troca de óleo tá sendo uma feita, né? Como dito, olha o menino. E aqui o cara tem até um cafezinho pra ficar aqui no descanso, né? Aí, rapaziada. Olha como é a troca do óleo aí. Pra quem não conhece, olha o filtro do óleo novo. Esse aqui é o cara. Esse é o novo. Vamos ver o velho, né? Olha como era o velho. Esse já era, hein? Esse já foi pra tora. Agora vamos pôr o novo. Olha. Esse aqui é o óleo novo. 5W40 da Fux. 5W40, óleo de copo, hein? De qual? Da Fux. É alemão. E dá pra medida certa que cabe no carro. 6,5 certinho, motor 1.0. Entendeu? Acompanha, hein? Aí, rapaziada. Medida, hein? Se você visse como que era o outro óleo, cara. Meu Deus, não tem nem comparação. Não precisa nem eu falar, né? Bora, pessoal. Vamos continuar aí, hein? Aqui é o melhor lugar pra você trocar o óleo, hein? É o melhor que tá tendo, hein? Aí, rapaziada. É, galera. Serviço concluído, hein? Teve até a troca do ar aqui, ó. Olha como tava isso. Ave Maria, cara. Receba, papai. Valeu, um abraço.